Eu queria mostrar algo que não fosse uma ilusão. Algo que fosse real. Algo que pudessem ver e tocar. A criação é um ato de pura vontade. A vida vai encontrar um meio. Não podemos deixar ela aqui para sempre. Se encontrarem ela, nunca mais vamos vê-la. Temos que protegê-la. É o nosso trabalho. Humanos e dinossauros não têm como coexistir. Nós criamos um desastre ecológico. Ellie Sattler. Alan Grant. Mas você não veio até aqui só para botar o papo em dia. Você vem ou não vem? Nós estamos provocando a extinção da nossa espécie. Não temos domínio nenhum sobre a natureza. E somos subordinados a ela. Volta. Eu sempre volto. É outro avião, né? Não é bem isso. Que sempre ficam maiores.